O ator Mário Gomes, a gente tem o print aí, Azaf, ele prestou queixa por conta de meme de Jesus em prova e diz que filho sofreu intolerância religiosa. O ator reclamou de uma prova do colégio onde o adolescente estuda. Uma questão cita o meme em que uma reprodução de Jesus Cristo crucificado de Velázquez aparece com a frase: bandido bom é bandido morto. Queria que vocês falassem sobre isso daqui a pouco, mas a gente tem o vídeo da reclamação do ator a respeito dessa professora, a respeito dessa escola. Tá no ponto, Azaf? Coloca pra gente. Aqui é o sacrilégio, né? Bandido bom é bandido morto. Como se Jesus Cristo fosse algum bandido. Alguém que pregou a paz, que pregou a compreensão, o entendimento entre as pessoas, né? E aí, a gente está aqui na frente do inspetor, né? Inspetor muito atencioso, solidário, compreendeu completamente nossa posição, né? Que é uma agressividade contra a criança. E meu filho é católico, temente a Deus. É isso aí. Olá, pessoal. É o Mário Gomes que está falando com vocês. Uma reflexão apenas. A censura no Brasil nunca foi tão violenta. Prendem, arrebentam, sequestram equipamentos, calam as pessoas de bem. O bola de cristal é o censor. Opinião de vocês a respeito disso, qual o limite do professor em sala de aula, né? Lembrando que 99,9% desses profissionais são maravilhosos, eles fizeram a diferença na pandemia. Eu tive uma dificuldade, e tenho dificuldade, por exemplo, em ensinar os meus filhos tarefas, essa situação toda. Eu acho que muitas pessoas enfrentaram essas situações. Mas uma profissional que se diz professora fazer esse tipo de coisa é uma afronta muito grande e dá uma tristeza enorme. Porque muitas vezes em sala de aula, professores exaltam Fidel Castro, Che Guevara, Mao Tse Tung, homens, né, que falharam muito e em muitas situações fazem chacota de Jesus Cristo. Isso é um absurdo. É inadmissível. Maicon Carreiro, qual a sua opinião? Rafael, primeiro a gente tem que deixar muito claro que o debate religioso na escola é muito sensível. A gente tem que ter muita cautela nisso. Por mais que, às vezes, a professora interpretou essa imagem de uma forma diferente, ou querendo dizer assim, não, olha, Jesus foi tido pelo Estado à época como um bandido e foi morto, sendo que ele era a pessoa que pregava a paz. Foi interpretado dessa forma pelo Estado. E que hoje nós não podemos defender isso, porque às vezes uma pessoa inocente pode ser morta. Nós estamos entrando num debate completamente complexo e que não vai ser interpretado de forma igualitária por todas as pessoas. Então eu acho que esse debate religioso na escola tem que deixar de lado. Quem vai definir a religião e o entendimento dos alunos, das crianças, vai ser orientado pelos seus pais, por meio da igreja, que o pai levar o seu filho. Eu fui levado para a igreja pelos meus pais e lá eu aprendi a ser cristão e acreditar certamente a Deus. Agora, eu me recuso, deputado Cairo Salim, a chamar essa cidadã de professora. Para mim, não é hipótese alguma. Inclusive, né, se fizessem esse tipo de figura contra Maomé, o radicalismo seria muito grande. E essa profissional, que essa cidadã, que eu não considero como professora, ela poderia sofrer grandes retaliações. Mas Jesus é tão bom que ele oferece até a outra face. Cairo Salim, qual a sua opinião? Realmente, essa professora cometeu um crime, isso é lamentável. Ela foi muito infeliz com essa questão aí. Não sei se é uma prova ou uma tarefa, mas é preciso haver muito cuidado e muito respeito com símbolos religiosos. Vocês lembram quando o pastor da Igreja Universal quebrou e bateu naquela santa, a comoção que Um foi, absurdo, né? aquela imagem de Nossa Senhora? Isso não deve ser feito. Eu sou cristão evangélico, então eu, óbvio, para mim, Jesus é Deus. Agora, eu respeito também as pessoas que são
de outra fé, que são budistas, que são do candomblé, da umbanda, que são espíritas, que são ateus, todos precisam ser respeitados. E é necessário que no ambiente escolar essa pauta ela não seja levantada. O que deveria ser levantado é o respeito a todas as religiões. Isso sim. Agora, existem escolas que são confessionais, por exemplo, tem escolas que são evangélicas, tem escolas aqui em Goiânia que são espíritas, tem muitas escolas que são católicas, muitas escolas particulares aqui em Goiânia, as maiores, as mais tradicionais, por exemplo, são escolas católicas. É óbvio que ali o aluno vai ter um ensino também religioso, mais voltado para o cristianismo e para o catolicismo. Agora, as escolas que não são, elas não devem entrar nessa pauta para agredir. Até porque se estivesse agredindo Maomé, conforme o Rafael falou, ia cair uma bomba aí nessa escola, né? Essa coragem eu tenho certeza que essa professora não tem. Atacar Jesus é muito fácil, né? Porque os seguidores deles, de Jesus, são muito pacíficos. Mas ali tem um crime religioso, tem uma pontada muito grande de desrespeito à fé das pessoas. Isso é triste, isso é lamentável, isso não leva a lugar nenhum. Sabe qual que é a maior riqueza do Brasil? Nós não temos guerras religiosas. Aqui nós somos livres para adorar o que quisermos ou para não adorar, ou para não adorar nada. Não se iludam. As maiores guerras do mundo na sua história foi por religião. Nós não precisamos avançar nisso. Eu quero ter liberdade do meu pastor poder falar o que é pecado. Quero que o padre tenha liberdade de fazer sua missa e adorar a imagem que ele quiser. Quero que o espírita tenha liberdade de fazer ali a sua cerimônia religiosa. Que o pessoal do candomblé e da umbanda também tenha o direito de fazer ali suas manifestações. É isso. O Brasil precisa respeitar. Então, nós estamos num estado laico. Nós não podemos permitir esse tipo de ataque à religião. Estado laico é estado que não tem religião, mas é um estado que respeita as religiões. Isso precisa ficar muito claro na consciência coletiva. E essa professora cometeu um crime. E muito bom que o ator tenha denunciado.